esse momento é um momento de amorosidade. Nós estamos vivendo, de lei falou aqui, de um momento de muita dificuldade no país. Mas nós podemos transformar o mundo a partir das relações que nós temos uns com os outros aqui. Então eu desejo a vocês, nessa noite de cultura, nessa noite de festa do peão, que todos vocês saiam daqui com mais desejo de voltar amanhã e que vocês saiam daqui sem ninguém machucado, apesar da competitividade, irmanados nesse espírito de alegria que deve nortear uma festa de peão. Então, parabéns a vocês pela organização e muito obrigada pela oportunidade. Conte está de parabéns.